Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. Em meio aos reforços para a disputa do Brasileirão, o Botafogo não esconde a busca por uma camisa 9. E enquanto o uruguaio Edinson Cavani é monitorado de longe após uma primeira investida, o alvinegro tem os olhares voltados para o israelense Aaron Zahavi, que atualmente está no PSV Eindhoven, da Holanda. O Glorioso se mostra ciente de que há alguns obstáculos na negociação a serem superados, mas considera a possibilidade de ter o jogador apenas a partir do meio do ano. Até lá, manteria a aposta nos jovens para o setor, principalmente em Matheus Nascimento, que fez bom carioca. O nome de Zahavi foi colocado à mesa pelo scout do Botafogo, e a diretoria buscou informações em um contato inicial. Com a resposta, o alvinegro, agora, planeja os novos passos nas tratativas. Em um primeiro momento, o atacante de 34 anos é bem avaliado, e pode ocupar a lacuna de jogador de peso que John Textor, investidor da SAF, quer contratar para o Campeonato Brasileiro. A busca por um camisa 9 de peso não é novidade em General Severiano, e vem desde o início do ano passado, após as despedidas de Matheus Babi e Pedro Raul. À época, porém, diante das dificuldades do mercado, o clube apostou em Rafael Navarro para a Série B e teve resultado positivo. O jogador, inclusive, foi para o Palmeiras na última janela. Como o UOL Sport mostrou, Cavani ainda é apontado como sonho no alvinegro. Textor é fã do atacante e viu na proximidade do fim do contrato dele com o Manchester United da Inglaterra oportunidade de acerto. A primeira pedida salarial do uruguaio, porém, se mostrou nível Europa e fora da realidade do Botafogo. A diretoria entendeu que a predileção do centroavante em permanecer na Europa ou ir para os Estados Unidos, e acompanha de longe o desenrolar da janela para uma possível nova investida. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.